Xingar o mano. Xingar o Mano Menezes aqui agora um pouquinho. Tá tomando olé, filha da puta! Tá tomando olé, filha da puta! Seu merda! Seu merda! Seu merda, tá tomando olé! Tá tomando olé! Tá tomando olé, seu merda! Tá tomando olé, seu merda! Seu merda! Vai tomar no cu! Vai tomar no cu! Vai se fuder! O meu Flamengo não precisa de você! Ô mano, vai se fuder! O meu Flamengo não precisa de você! Pão no cu! Puta puta! Se escondeu! Se escondeu, o prego! Se escondeu o prego, você viu? Puta! Seu frouxo! Mete a cabecinha, seu merda! Seu frouxo! Vai ver o gol! Vai ver o chocolate, ó, ó, ó! Filha da puta!